Adivinha o animal com as duas primeiras letras do nome. No quiz de hoje, você tem que adivinhar o animal, mas só com as duas primeiras letras. Mas antes, inscreva-se no canal. Apenas 1,4% das pessoas que assistem os vídeos são inscritas. E se gostar, deixa o like e bora pro vídeo. Adivinha o animal com as duas primeiras letras do nome. Jacaré. Qual é o animal com sete letras? Se você respondeu cavalo, você acertou. Qual é o animal que começa com a letra T e I? É o tigre. Qual é o animal? Urso. Adivinha o animal com as letras faltando. Tartaruga, parabéns para quem acertou. Qual é o animal? Elefante. Adivinha o animal com as duas primeiras letras do nome. Morcego é a resposta. Adivinha o animal que começa com a letra D e R. Acertou quem disse dromedário. Qual é o animal? Pense com atenção. Arara. Adivinha o animal com seis letras. Búfalo. Adivinha o animal Qual é o animal que começa com as letras I e G? Iguana é a resposta. Adivinha o animal com as duas primeiras letras do nome. Coala. Qual é o animal com quatro letras? Leão. Adivinha o animal com as letras faltando. Esse é o tatu. Qual é o animal com cinco letras? Zebra. Qual é o animal com seis letras? Girafa. Adivinha o animal com as duas primeiras letras do nome. Raposa. Qual é o animal que começa com a letra P?
Pantera. Qual animal com as letras faltando? Tucano. Adivinha um animal que começa com as letras O e N. Onça é a resposta. Adivinha um animal com as duas primeiras letras do nome. Quem respondeu macaco acertou. Adivinha um animal com quatro letras. Pato. Adivinha um animal que começa com as letras A e B. Abelha. Parabéns para quem acertou. Adivinha um animal com cinco letras. Hiena é a resposta. Adivinha um animal com as letras faltando. Gato. Você tem um gato de estimação? Responda. Qual é o animal que começa com as letras T e U? Tubarão. Qual é o animal com seis letras? Abutre. Adivinha um animal que começa com as letras S e A. Sapo. Adivinha um animal com as duas primeiras letras do nome. Falcão. Você acertou essa? Comente. Quantas você acertou? Comente. E continue assistindo a esses quizzes com letras nessa playlist. Obrigado por assistir e tchau.